Olha os dragãozinhos com fome. Eita, que fome, papai. Que isso? Eu dei comida pra eles 3 horas da manhã, gente. Aí, tive que levantar, que eles arrumaram a gritaria lá. Eu falei, que é isso que tá acontecendo? Agora já tá com fome de novo aí, ó. Nossa, a mãe tá fazendo comida pra vocês. Calma. Olha. Bem bonitinho. A gente tá preferindo usar a colherzinha dessa vez do que. Porque a colherzinha tem a chance de engasgar menos, né? Beleza? Olha o desespero. Aí a gente tá dando mais de colherzinha pra eles. Suja, né? Tem que ficar limpando eles, mas. Tá bom, olha lá. Bonitinho demais, né? Aí, gente, isso é o dual imprint, né? As aves são com os irmãos, né? Tendo noção da espécie delas, desde bebezinha. Eu sempre gosto de criar eles assim. Deixei um lá pra mãe, né? Não quis tirar todos não de pena, deixei um lá pra mãe. E o outro ninho vou fazer a mesma coisa. Se tiver quatro, eu vou tirar só três e deixar um pra mãe. Agora já tá aí, ó. Tô tranquilo, de barriga cheia no colo da mãe. Gracinha. Desenvolve muito rápido. Esse aqui vai ser um verde claro. Ele tem as penas mais claras, mas meu amigo falou que vai ser tudo verdinho. Aí. Lindo demais, né? Aí. Muito lindo.